Ok? Olá, pessoal. Olha, estou aqui ao lado do Osmar Santos. Eu vim para esse reencontro, matar saudades e contar uma história. Oscar Ulis, que é o irmão do Osmar Santos, e a Mariana Godoy, que é amiga do Osmar. Então, estou aqui em São Paulo. Eu sei que a juventude brasileira não conhece bem essa história, hein, Osmar? Muito tempo, não é? Ano, 40 anos, certa. Então, o Osmar Santos foi o locutor das diretas. Ele ficou conhecido como o locutor das diretas. A campanha das diretas foi um movimento histórico no Brasil. Notado. E eu vou contar como é que foi que Osmar se tornou o locutor das diretas. Para essa juventude saber quem é o Osmar Santos. Saber que a gente não conseguia escolher presidente antes. Não podia exatamente. Votar, né? Não podia votar para presidente. E Osmar Santos era o locutor esportivo mais famoso do Brasil. Ele tinha algumas expressões que ficaram marcadas na história. Ripa na chulipa, pimba na gorduchinha. Era um locutor fantástico, né, que empolgava o Brasil. E eu fui designado pelo presidente Ulisses Guimarães, à época, para organizar o primeiro comício por eleições diretas no Brasil, que seria no dia 12 de janeiro de 84, lá em Curitiba, na Boca Maldita. Eu aceitei a incumbência e no dia 31 de dezembro eu estava acompanhando a narração que o Osmar fazia da Corrida de São Silvestre. Era noite ainda ou já era de dia? Era noite, né? Eu não me lembro se era noite ou era noite. Sete. É. E o Osmar estava narrando e eu falei, poxa, esse é o cara. Eu vou convidá-lo para ele ser o apresentador do comício, né? Porque eu imaginava que, como era um comício que ia reunir facções da política, facções diferentes, no Estado, especialmente conflitantes, né, adversárias. E eu disse, olha, vai ser um movimento nervoso aí. E vou precisar de um grande comandante, alguém que tenha a capacidade de comunicação para dominar a massa. Eram mais de 60 mil pessoas, segundo a Polícia Militar. Lotada, Boca Maldita. Muito bom. E o Osmar, o apresentador. Ele empolgou o Ulisses Guimarães e todas as lideranças políticas que lá estavam e passou a ser o locutor oficial das diretas. A partir daquele comício do Paraná, veio para São Paulo, na Praça da Sé, e depois foi Brasil afora, né? Multidões enchendo as praças públicas, lotando as praças públicas. O Ulisses Guimarães dizia assim, brasileiros de todas as partes, dos campos e das cidades, como erva maldita, bendita, como erva bendita, enchendo a praça pública e pedindo eu quero votar para presidente. Então isso começou no Paraná, na Boca Maldita, com Osmar Santos no comando. E hoje eu vim aqui rever o Osmar, o Oscar Ulisses, a Mariana Godoy. É muito legal, tinha 14 anos. Né? E depois, evidentemente, apenas para rememorar, o Osmar Santos sofreu um gravíssimo acidente, né? E não pôde mais trabalhar, virou pintor, né, Osmar? Pintura! Agora é pintura. Opa. Agora o Osmar. Pintura. O Osmar vai me presentear com uma das suas obras, não é? É um artista agora da pintura. Infelizmente nós não podemos ouvi-lo mais nas tardes de domingo ou nas noites de quarta-feira, gritando gol do Corinthians, sobretudo. Mas o Osmar está aqui e, para nossa alegria, para nossa satisfação, ele fez história, não só no rádio esportivo, na crônica esportiva do país, mas é parte da história da redemocratização, com a sua participação brilhante na campanha por eleições diretas. Eu quero agradecer a Mariana Godoy e ao Oscar Ulisses pela companhia aqui. Um prazer. Não é? Muito obrigado. Muito obrigado, um abraço. Corinthians, campeão. Está esperando.